E aí galera ligado aqui no canal, tranquilo? Canal Tech Tutorial trazendo aqui mais um vídeo para vocês E eu vou te ensinar como resolver esse problema aí de sobreposição de tela, tá? Vou te ensinar... Como desativar a sobreposição de tela Fica comigo até o final, que esse vídeo aqui é super fácil, é super rápido e vai te ajudar bastante, beleza? Mas antes, pessoal, já deixa o seu like para nos ajudar, porque o seu like é muito, muito, muito importante para o nosso canal. Então, antes que você se esqueça, antes que você saia desse vídeo, já deixa o seu like para nos ajudar. Se é novo por aqui não é inscrito no canal, se inscreva no canal, ative o sino das notificações para não perder os próximos vídeos, beleza, galera? Não se esqueça de deixar as notificações ativadas, tá? Ativa as notificações para que você seja avisado assim que nós postarmos vídeos novos, beleza, pessoal? Bom, então é isso aí. Bora pro vídeo. Bem, pessoal, a primeira coisa que você vai estar tá fazendo, tá, é tá acessar as configurações do seu celular, tá? Vou aqui em configurações, beleza? Vamos acessar aqui as configurações. Você vai vir até a opção aplicativos, beleza? Você entrando aqui em aplicativos, tá? Você vai pegar e vai vir nessa engrenagem aqui em cima. E você vai vir aqui na opção sobrepor a outros apps, tá? Você vai clicar aqui, tá? E aí o que acontece? Você vem aqui, ó, clique em cima do app, tá? Vai estar tá essa chave aqui ativada. Você vem e desativa, tá? Desativa. Você vai pegar e vai fazer é, essa desativação para todos os apps que aparecerem aqui, tá? Então, o que acontece? Você vai pegar e vai desativar para todos os apps que aparecerem aqui, tá? Vale ressaltar que depois que você fazer todo esse procedimento nessa lista que está aqui, você vai clicar aqui nessas três bolinhas canto superior direito e vai clicar em Redefinir preferências porque pessoal porque tem alguns apps que só funciona aí com essa permissão ativada tá com a sobreposição de tela então toda vez que você terminar aqui essa lista você vai pegar vai clicar aqui e vai vir em redefinir preferências tá caso ainda não resolva você vai clicar aqui tá e vai clicar na opção mostrar sistema e aí vai aparecer mais alguns apps aqui tá vai aparecer mais alguns apps aqui e você vai pegar e vai também fazer esse mesmo procedimento Vai clicar em cima, tá? E vai desativar Como eu disse, tem alguns apps padrão, tá? Do seu próprio dispositivo Que precisam dessa opção ativada Para funcionarem, tá? Por exemplo, aqui, ó O YouTube O YouTube mesmo precisa dessa permissão Então se você quer usar o YouTube Você precisa deixar ele é, com, essa, com essa sobreposição ativada, tá? Lembrando que, pessoal Se você tiver algum... Aplicativo de antivírus, de limpeza, de, de aqueles aplicativos que coloca senha nos aplicativos, sabe? Aqueles aplicativos que coloca senha, por exemplo, senha no WhatsApp, senha no Facebook, você precisa também estar desinstalando ele, senão não funciona. Mas fora isso, é assim que você desativa aí a sobreposição e resolve seu problema aí sobre sobreposição de tema. Beleza, pessoal? Bem, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que eu tenha te ajudado. Espero que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, gostou dessa dica, deixa o seu like para nos ajudar, beleza? Se esse vídeo te ajudou, se essa dica foi útil para você, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal ative o sino das notificações, tá bom? Para você não perder os próximos vídeos. Compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. Qualquer dúvida, deixa nos comentários. E já deixa comentário aí falando se você conseguiu, se você não conseguiu, se funcionou ou não funcionou, que a gente vai tentar te ajudar da melhor forma possível, beleza? Vou ficando por aqui. Aqui é nóis, valeu, falou!